vocês? Então, o vídeo de hoje tá muito legal. Hoje eu vou organizar minha geladeira, porque no outro vídeo eu fiz comprando. Então, bora lá. Começar aqui com a caixinha de bebidas. E também não tem só bebida. Bora lá, gente. Aqui botei. Pronto. Agora, bora tirar essas coisas. Pegar só as coisas grandes e vou botar ali, já. Botei. Agora, bora botar essas outras coisas. Vou desejar. Olha, gente, já tá arrumadinho. Minha gatinha tá aqui. Agora eu vou botar aqui. Ela tá querendo atrapalhar, gente. Botar aqui, sai. Botei. Agora bora botar aqui no lugar certo. E ela quer atrapalhar. Aqui. E vou botar as coisas aqui. Meu Deus, gente. Ela quer aparecer, né? Vou guardar o prato. Ai, gente. E foi isso o vídeo. Se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo. Então, tchau!